mas já começou a filmagem já. Isso não é foto sua? Dá pra tirar uma foto com você, cara? Vocês podem tirar uma foto? Pode. Valeu, hein? Obrigado. Valeu. Valeu, boa sorte pra vocês. Obrigado, cara. E aí, Carlão? Partiu Brasília, bora pra mais uma vitória, se Deus quiser. Aqui? Aqui. Segura. É. E aí você tira. Tira. É. Eu tô olhando onde. Ô Thiago. Onde que é a foto que eu posso fazer a foto? Aqui, né? É. Mas tá longe, hein? É, tá. Peraí. Vê se melhorou. Ficou da hora. Chega mais perto. Quer mais um pouco? Vamos ganhar uma família no Brasil, né? Obrigado. Boa viagem. Ai, meu Deus, eu tô passando mal. Ai, meu Deus, tira uma volta comigo. Não precisa nem pedir, não. Ela já tá aqui. Gente, não consigo. Aqui, tô tremendo demais. Tô tremendo demais. Nossa, quero tirar. Gente, você não vai embarcar. Vou desmaiar, velho. Vou desmaiar. Pra Brasília também? Vamos junto. Tô tremendo muito, velho. Vai logo, gente, meu. Gente, eu sou de outro mundo. Tira, vai. Vai sair tremida, velho. Tô tremendo. Vai sair tremida. Não. Alguém vai ter que tirar. Tá aqui então, vai, meu. Tô passando mal demais. Ai, meu Deus, José Roberto, eu tô passando mal. Ai, obrigada, tá? Que isso, Calão, partiu Brasília. Hã? 9-8. Partiu Brasília. Partiu Brasília. Calão, então. 1-3-7. Corta isso. Corta isso. Nossa senhora, olha onde essa mulher tá sentada, isso não é normal. Bate uma foto. Ah, a sua? É. Tá. Eu tô tremendo. Não, não bate, não vai tremer a foto, não. Tô tremendo demais. Saiu tremendo. Pode vir também pra deixa. Aí, gente. Obrigada, tá? Gente, nossa, muito.
Muito obrigada. Ah. Meu amigo tirando foto com todo mundo aqui também. Ai, por favor, joga muito amanhã. Postei, coloquei você no Cartola. É só você tirar foto, depois eu volto. Nossa, sério? Quer que jogue fora? Tira você. Deixa eu tirar. Nossa senhora. Nossa senhora. Ô, moço, mas eu vou sair feia de cima, você não vai? Corria. Não. Mais um. Aê. Vem pra Fã, seu primeiro passo para o futuro.